Olá, galerinha! Vim trazer para vocês um exercício que teoricamente é meio simples de geometria, mas sempre alguém posta em alguma comunidade de matemática algum exercício como esse, e é normalmente para a gente exercitar nossa mente. E normalmente, né, a gente olha e fala: eita, não faço a menor ideia de como eu começo. E é justamente esse o objetivo: deixar a gente refletindo ao longo do dia para exercitar o que a gente não quer que atrofia, que é o nosso cérebro. Bom, aqui a gente tem o quê? Um arco que está pegando um círculo inteiro por fora, né? Tá tangente a esse círculo, e no final da ponta tem um quadrado. E aqui ele declarou que nesse quadrado, né, ó, a ponta de cima e a ponta de baixo tem a mesma medida. Isso vai ser importante. Bom, eu sempre recomendo, né, printa esse exercício e tenta você, aluno, resolver antes, né? Bom, tentou, tentou, tentou? Agora eu vou mencionar como eu resolvi, né? Então vamos lá. Vamos lembrar que do centro até a ponta é um raio, né? Então raio, raio. Beleza. Mas também do centro até a ponta é um raio. Então aqui também é um raio. E como é um ponto de tangência, faz 90 graus. Olha que interessante, eu tenho um triângulo retângulo aqui, né? Na proporção 2 raio e 1 raio, que 90 graus. O que eu poderia pensar sobre esse ângulo aqui que eu vou chamar de teta, né? Eu tenho o cateto oposto e tenho a hipotenusa. Vamos lembrar de trigonometria? Lembra que seno de um ângulo é cateto oposto sobre hipotenusa? Bom, então, o seno desse ângulo vai ser o oposto, que é raio, sobre hipotenusa, né? Que é 2R. Se eu cancelar e dividir por R em cima e embaixo, vai ser meio. Então, o seno desse ângulo é meio. Se te lembrar da tabelinha principal de trigonometria, tem um ângulo específico que dá meio. Caso você, aluno, tenha esquecido, vamos lembrar da tabelinha aqui: seno, cosseno, tangente. 30 graus, 45 graus, 60 graus. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Tudo sobre 2. Não se esqueça da raiz no 3 e no 2. A tangente é diferente, veja só você. Raiz de 3 sobre 3, 1 raiz de 3. Ou seja, o seno que dá meio é o seno de 30 graus. Isso me diz então que esse teta é 30 graus. Ah, então esse ângulo aqui embaixo, vou até fazer de outra cor. Esse ângulo aqui embaixo é 30 graus. Como ela é simétrica, né? Estamos falando de um círculo e de um quadrado, o da outra ponta também vai ser 30 graus. Bom, o que mais que eu posso pensar aqui? Aqui para dentro é 90 graus porque é um quadrado. Para fora é quanto que falta para uma volta inteira. Então aqui o lado de fora vai ser 270 graus. Olha, isso é um quadrilátero, não é? Essa setinha, tum, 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 tum. Nossa, essa minha setinha ficou perfeitamente desenhada. Essa setinha é um quadrilátero, quatro ângulos. É um quadrilátero côncavo, né? Mas é um quadrilátero. Eu sei que um dos ângulos é 30 graus, outro dos ângulos é 30 graus, outro dos ângulos é 270. E o último que eu não sei é o ângulo que está lá na ponta lá em cima, que é o que eu quero descobrir. Soma dos quatro ângulos em um quadrilátero sempre é 360 graus. Agora a gente só resolve a equação. 330 graus mais x vai dar 360. E assim o ângulo lá de cima é 30 graus, que é quanto falta, né, para fechar 360 graus. Tudo bem, gente? Por hoje é esse exercício. Tchau, tchau.